amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Em novembro do ano passado, eu me encontrava numa situação que eu não tinha um cartão de crédito para fazer um seguro do carro. Um simples seguro de aplicativo que exigia um cartão de crédito, eu não tinha. Naquele mesmo mês, bateram no meu carro, né? E eu não tinha um cartão de crédito para parcelar o conserto. E seguindo todas as estratégias aí do canal do nosso amigo Leandro Vieira, aí, nossa, assisto todos os dias. Eu assisto as lives offline e tal depois, porque às vezes não dá tempo. E seguindo toda a estratégia dele, eu consegui 8 cartões de crédito Platinum, né? De janeiro pra cá. E a gente tá no começo do ano, né? Consegui aqui Latam Pés, Azul, os melhores Platinum, né? Tem um do Safra pra vir também. E a cereja do bolo chegou essa semana, o C6 Black, né? Tô também seguindo as estratégias dele. Eu consegui de movimentação de conta, né? Porque eu fui liberado com R$100 de limite inicial, mas veio com um limite muito bacana de 30 mil, o Carbon Mastercard Black. Valeu aí, siga a estratégia do homem aí que dá pra ficar com a mesa cheia de cartão igual a ele. Valeu, tchau galera. 19 horas e 50 minutos, horário de Brasília. Estamos ao vivo para todo o Brasil, todo o mundo. E aí galerinha, como que vocês estão? De volta aqui os estúdios da Ianguera, canal 4,5. Megahertz, transmitindo da Torre Eiffel. Oh, maravilha, hein? Que beleza. Show de bola. Maravilha. Toque, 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 hein? Como que vocês estão, meus parceiros? Meus amigos de longas datas? Conte pra mim. Hã? Como que vocês estão? É, galerinha. É quem te viu e quem te vê, né? Como eu sempre digo, quem te viu e quem te vê, né? Hoje é quarta-feira, dia 13 de março, faltando apenas 18 dias, né, para acabar o mês, né? Que loucura, né? 18 dias para o mês de março ir para o Beleléu, né? 18 dias e o mês de março vai para o Beleléu. Show, maravilha. Como que vocês estão? Deixa eu ver na telinha aí. Ah, legal, hein? Que beleza. Paiva Júnior, Black no canal. Tony Costa, Black. Pastora Dinan Costa Nunes, Black. Marcelo Santos, Titânio. Luiz Carneiro, Black. Jean Carlos Carneiro, Joaquim Lipinho. Marcela Soares, Black. Levitec, diamante do canal. Show. Carlos Augusto Galhardo, Black. Átila Frene, membro internacional, hein? Rafael Levitec, diamante, carneiro, né, Rafael? Carneiro, meu amigo, carneiro, né? Carlos Augusto Galhardo, Black, Thiago Barberino, membro internacional, Thomas Rome, que foi lá para Sorocaba, internacional, João Sena, Black, Marcelo Santos, Titânio, maravilha, Irismar Marques, Black do canal, Luiz Marcelo, membro Titânio, Velcelândio, Dimas, Black do canal, seja bem-vindo aí, parceiro, Black, hein? Thiago Barberino, Titânio, Ednei Carneiro, boa noite, Ednei Dantas, membro internacional, maravilha, Maicon, David, é bem escuro aqui, não dá pra enxergar que cor que é esse cartão. Eu acho que é black, né? Vou falar pro Danilo refazer esse cartãozinho. Que alguns eu não tô entendendo não, que cartão que é esse. Maravilha. Mas deve ser black também. João Sena, Black. Roberto Santana, Titânio. Emerson Gonçalves. Beleza, Paiva Júnior, Black. Jamilson de Oliveira, Joaquim Lipinho. Adenilson Barreto, Black do canal. Maravilha, João Sena, beleza meu parceiro, toque, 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 hein, maravilha, Diego Alcântara, Joaquim Lipinho, Adilson Jesus, membro Black do canal, Marcelo Marques, internacional, show de bola, hein, maravilha, Emerson Gonçalves, boa noite, show meu parceiro, legal, hein, Luiz Oliver, Black do canal, beleza, maravilha,
Luiz Oliver parece advogado também, né? Tem cara de ser advogado. Barbudo, cabeludo, jovem, advogado. Luiz Carneiro parece um empresário, um fazendeiro rico, né? O Ítalo ADM parece gerente de banco. A Dilza Araújo parece uma rainha. O Emerson Gonçalves parece milheiro. O Paiva Júnior parece advogado renomado também, viu? O W tem cara de ser milheiro também, viu? O Adenilson Barreto parece ser marceneiro. O Jean Carlos Carneiro parece... Tá parecendo ser office boy, hein? Tá parecendo ser office boy, meu amigo. O Ivan Macedo tá parecendo empresário também. Andrei Rosa parece mineiro também. Carlos Augusto Galhardo tem cara de ser advogado renomado, viu? Também tem cara de ser advogado, viu? É, o Diego Alcântara tem cara de ser advogado também. Ai, ai. Sejam bem-vindos todos vocês aí, viu? Esse Leandro é terrível, né, Marcelo? Esse Leandro é terrível, rapaz. Maravilha, gente. Sejam bem-vindos todos vocês, viu? Boa noite aí a todos vocês, meus amigos, minhas amigas. André Portes, membro internacional. Ivan Macedo. Olha lá, sou mesmo, ó. Ai, ai. Vocês são terríveis, né? Joquinha. Ô, Joquinha. Ó, Joquinha. Ó, Joquinha. Ó. Ó, Joquinha. Deixa eu ver, pera eles, ó. Joquinha. Que escândalo que é esse, Joquinha? Que escândalo que é esse, Joquinha? Hein? Ó, papai me junta. Joaquim tá terrível. Os outros chegam no elevador, ele fica doido, né? Ô, gente, vamos lá então, meus parceiros. Maravilha. Toque, toque, toque. Acertei a profissão de vocês, então. Eu tive essa honra de acertar essa profissão de vocês. Que honra, viu? E olha que eu não sou mãe de nada, hein? Vamos lá então, meus amigos. Vamos lá? Show, sejam bem-vindos, viu? Se você puder se inscrever no canal, botãozinho vermelho, você se inscreve no canal, botãozinho azul, você vira membro do canal, apontando a câmera para o QR Code aqui ou aqui, você vira membro do canal, iniciante pleno, fala comigo por e-mail, tem vídeos todos os dias exclusivos para membros e lives uma vez por mês para membros. O clube ama o Alta Renda, é o grupo de viagens, imersão de passagens aéreas todos os dias, passagens com milhas baratas, né? Para todos os destinos aí. Caso vocês queiram entrar, é só clicar no nosso grupo de AMA, Alta Renda, e chamar o Edinho, telefone 169-8101-9581. 169-8101-9581, tá? Chama o Edinho nesse número aqui, ó. 169-8101-9581, chama o Edinho, que o Edinho adiciona vocês no grupo, tá? Se você é clicar no grupo e virar membro Black, você vira membro Black, Car, Diamante e Imersão de Passagem, os três. Participe dos três grupos comigo aí, tá bom? E você pode falar comigo pelo WhatsApp, tá certo? Então, caso vocês queiram aí, chama o Edinho nesse número, 169-8101-9581, beleza? Show! Vamos dar uma olhadinha como que está o nosso Instagram, esses dois dias, né, que eu fiquei lá em Rio de Janeiro, né? Vamos ver. Deixa eu fechar aqui a câmera. Nossa, o Edinho, eu gosto quando tá assim, ó. Eu gosto esse monte de cobrinha aqui, ó. Tá vendo? Bastante risquinho, eu gosto disso. O Edinho colocou a sala VIP Advantage lá no Rio de Janeiro, ó. Quem não viu ontem, que eu mostrei, né? Olha que bonita a sala, gente. Olha que linda, né? Esse cara aqui, ó, me reconheceu, ó.
esse cara aqui é membro do canal. Viu eu gravando lá, Leandro? Falei, espera um pouquinho, meu parceiro, já ouviu falar com você. Olha lá, tem comida, arroz, tal. Sala muito bonita, viu, gente, ó. Sala muito bonita, viu? Quem tiver o prazer de conhecer a sala VIP, essa sala é muito bonita. Olha a sala que linda, olha isso. Né? Olha o tamanho da sala. Eu estou impressionado, viu? Porque é muito bonita mesmo. Não sei o valor do aluguel, não sei nada, mas só sei que eles capricharam, viu? Dá até gosto. Porque eu vou lançar uma sala VIP, tá? Eu vou lançar uma sala VIP e o nome da sala VIP vai se chamar Vieiras Alta, Vieiras Lounge, tá? O nome da sala VIP nossa vai se chamar Vieiras Lounge, tá? Onde todos entram. Vai ser bem legal. Eu vou aceitar o Lounge Key, e o Lounge Key eu não vou aceitar não. Lounge Key, Deus me livre. Eu vou aceitar só Priority Pass e Dragon Pass, tá? E o Lounge Pass. Eu vou aceitar o Lounge Pass, o Priority Pass e o Dragon Pass, tá? E avulso eu vou cobrar R$150, tá? Um lounge luxuoso, tá? E eu tô querendo abrir lá em Congonhas. Eu já pedi uma licitação lá em Congonhas. Vai chamar Vieiras Lounge, tá? Eu e mais um sócio, um advogado picareta, viu? Entendeu? Mais ou menos umas 600 pessoas na sala. Bifezão igual da do Safra. Aquele bifezão bonito, sabe? Aquele mesmo naipe. Tratar com dignidade. Não. Roxinho não entra. Nem se tiver lounge aqui. Como eu sei que o Nubank vai pôr lounge aqui, eu já tô colocando que lounge aqui não aceito. É só Priority Pass e Dragon Pass. Olha que bonita essa sala, gente. Essa sala dá umas fotos legais, hein? Essa sala aqui, ó, dá umas fotos bonitas, viu? Entra assim. Membros Black vai ter duas cortesias por ano, membros Black, viu? E vocês que são membros terão desconto também, viu? Maravilha. Olha lá, ó, que legal. Olha lá eu com meu pau de selfie, olha lá. Segurando o pau de selfie, olha lá. Pá, pá, pá. Olha que legal, olha lá. Olha que bonito, né, gente, essa sala. Ó, só para vocês se localizarem nessa sala VIP. Essa sala VIP aí, ó, ela tá perto do posto do visto, onde tira o visto, tá? Mas é um luxo mesmo, ó. Olha que bonita. Bem legal, gente, ó, é uma sala bonita, tá? É uma sala que vocês vão gostar muito. Ali, ó. Onde tira o visto? Pede o visto. Clicou ali, ó. Já entra na sala. Essa é a entrada principal. Essa é a entrada principal. Olha que beleza, gente. Olha esse chão aqui. É o chão de Copacabana, tá? Então, só para que vocês reconheçam, esse piso aí é o piso de Copacabana. Geralmente, o estabelecimento comercial, para marcar o Rio de Janeiro, eles fazem esse piso. Essa escada rolante, ela dá o lado de fora para dentro, tá? Então, quem está do lado de fora pode entrar e pode pagar para entrar também, tá? Aí, ó. Muito legal. Legal, né? Gostei, viu? Uma sala bonita. Eu fiquei... Não é nada demais, tá? Senão vocês vão se falar, nossa, Leandro tá falando não sei o que. Tá... Não, não é nada demais, tá? O Renê falou, Leandro, vamos quando para o Panamá? Ah, vamos logo, hein? Panamá é um lugar bom, hein? Pessoal, o pessoal do Visa Airport Companion está em festa. Atenção, Fortaleza no Ceará. Ô, maravilha! Fortaleza está em festa. Olha que maravilha que vocês ganharam aí em Fortaleza. Olha que beleza que inaugurou hoje esse benefício para nós, né? Agora eu vou para Fortaleza. O restaurante Vignoli Cucina. É, meu amigo.
2, de uma pancada só, aí em Fortaleza, no Ceará. Aceita agora o Dragon Pass. Visa Airport Companion. Vocês que têm o Dragon Pass, pode comer de graça aí no Vignoli Cocina, né? Uma maravilha. Fabrício, atualiza atualiza aí o nosso Loud Free. Coloca aí, Fabrício, coloca aí, ó. Ó, galera, que legal, hein? Agora aceita, ó, que legal. Aceita o Dragon Pass, tá? Então você que tem aí, ó, mora em Fortaleza ou vai para Fortaleza, agora nós temos o Dragon Pass para comer. Gostoso, hein? Aí no Cucina. Uma maravilha, viu? Tem dois agora. Dois restaurantes top aí para comer, ó. Uma beleza. Usando o Dragon Pass, tá? Então, ó, expandindo ainda os restaurantes nos aeroportos, tá? E Fortaleza chegou sua vez. Maravilha? Vou mostrar para vocês como que faz, tá? Maravilha. Ele é famoso aí em Fortaleza, né? É famoso aí em Fortaleza. Que legal, hein? É muito bom. Tomara que todos os aeroportos logo, logo estejam todos completos. Porque aí nós vamos ter todos os aeroportos do Brasil inteiro, sala VIP. Aí não tem lugar que nós vamos que não vai ter, né? Ó, gente, você vai abrir o aplicativo Visa Airport Companion de vocês, tá, ó. Visa Airport Companion. Vai digitar o aeroporto que é Fortaleza, tá, ó. Fortaleza no Ceará, Fortaleza, Brasil. E vai clicar em sala VIP. Clicou em sala VIP, vai abrir, ó. Vignoli Cucina. Ó que maravilha. Clicou, pá! Ó que beleza. Ó que maravilha, tá vendo? Você pode gastar 32 dólares, tá? 32 dólares é o valor que nós podemos gastar. Mais ou menos hoje, só para você saber quanto que é o valor, 32 vezes 5, pode gastar 160 reais, tá? Lá no restaurante. Uma beleza, né? Ó que maravilha. O restaurante, ele abre das 10 da manhã às 22 horas diariamente, os dois restaurantes. Esse primeiro fica do lado do portão 16 e 17. E esse segundo fica no andar dos restaurantes, lá da sala de alimentação, da praça de alimentação, tá? Olha que legal, tá? Ó, esse fica do lado da praça de alimentação. Olha que legal, tem pizza, né? É comida italiana, né? Então, ó, que legal. Achei gostoso, legal, né? Bom, top demais, ó. Sala da Caesar, uma beleza, ó. Muito bom, né? Mais um benefício pra gente, né? Mais um benefício legal pra gente aí. Parabéns aí, Fortaleza, que acaba de ganhar esse benefício, tá? Parabéns pra vocês aí de Fortaleza, que acaba ganhando esse benefício, tá bom? Show! Maravilha! Toque, toque, toque! O que mais, Pedinho? Postou o Inter... Tá com uma promoção com 20% cashback e até 50% também, né? É, do BRB que nós postamos os problemas, né? É, e as matérias. O Inter do Gourmet, pessoal, tá barato, hein? Aqui, ó, é 100 reais a menos. Sai por 350. Então, olha que interessante. O Inter do Gourmet, por 350 reais, e você pega um cartão Black... com 6 acessos no Lounge Key, tá? Então, olha que legal, interessante, né? Olha que beleza. Você vai assinar o Inter do Gourmet com 100 reais, tá? A menos, e em 7 dias, você vai pagar, vai ganhar o Black, tá? Ó, então, 350 praticamente por 12, seria 29 reais por mês, o valor da mensalidade do plano Inter do Gourmet, tá? 350 em 12. 350 é 2 acessos na sala VIP. Você vai ganhar 6. Então se paga. Só o plano 350 e 6 acessos no Lounge Key se paga a assinatura do Inter do Gourmet. Tá? Já aí já pagou. Se você usar o Inter do Gourmet igual eu uso, você mata pau. Você economiza muito com o Inter do Gourmet. Tá? Eu vou usando e vai somando o valor. Quem não tem, quiser fazer, você é cliente Gold. Você faz o plano, ativa o cartão na modalidade de crédito e pega o Inter do Gourmet Black, tá? É muito fácil. Você vai ter o seu primeiro Black em sala VIP. Não é gostoso? É legal,
É interessante, tá, galerinha? Muito legal. O Nubank, você paga 600 pau e não ganha nada. Né? Então, o Inter Black é R$2,50, é um ponto. R$5, dois pontos. Então, é uma oportunidade. Eu sempre valorizo essa parte aí, que quando presta, eu valorizo. Quando não presta, eu falo mesmo. Mas quando presta, gente, vale a pena, viu? Não, não leva, o Fábio. O Fábio falou, não leva acompanhante, não leva. Cara, é só você comparar. O ruim com o outro ruim, né? E aí você vai achar um melhor. O Nubank você não leva nem o titular, nem o adicional, nem o convidado. O Inter você leva o titular. No entanto, Fábio, uma dica para você de ouro. Uma dica para você. Ó, mas não vai contar que eu te contei isso, tá? Essa malandragem não, tá? Deixa eu te contar um negócio para você, tá? Deixa eu achar aqui que eu quero ilustrar, tá? Deixa eu pegar aqui o cartão, esse aqui. Ó. Deixa eu te mostrar um negocinho que você vai aprender agora, Fabião, a fazer o esquema, tá? Vou te ensinar um esquema aqui. Você vai aprender um esquema, tá? Ó. Você vai aprender um esquema comigo aqui agora, tá? Tá vendo esse cartãozinho aqui? É um cartão Gold. Esse cartãozinho, você pode pedir 4 cartões adicionais. Então, o que, que você vai fazer? Presta atenção, hein? Presta atenção. Você vai pegar esse cartãozinho e você vai pedir um cartão adicional para sua esposa e para o seu filho. Você tem quantos filhos? 2 ou 3? 3? Então, vai lá. Você vai pedir um cartão para sua esposa e para os seus filhos. Tá certo? Pronto. O cartão vai chegar na sua casa. Chegou na sua casa, o cartão chegou, os adicionais... Pá! Maravilha! 7 dias, tá? 7 dias você vai pegar o cartão Black. Você vai pegar o cartão Black. Esse cartão Black lindíssimo. Ó, que lindo. Ó, tá? A mágica. Você não pediu o cartão adicional Gold? Você não transformou o Gold em Black? Pois bem, chega o cartão Black para todo mundo. O Inter pode tentar amarrar, mas nós damos um jeitinho de aprovar, tá? Então, ó, você pede o cartão adicional e depois transforma no Black, tá certo? Pronto, tá resolvido. Pronto, todos os adicionais têm, todo cartão Black tem adicional. E aí você pode entrar na sala VIP. Tá vendo aí, ó? Não tem segredo, é uma maravilha. Resolveu o B.O. Tá vendo aí, ó? Resolveu o B.O. Pronto, ó. Certo? Maravilha? Nosso Instagram, quem não conhece, dá uma olhadinha. Fique à vontade. Vamos lá no nosso blog, dá uma olhadinha no blog. É tudo questão de você entender, né? É tudo questão de você entender como fazer o processo andar, tá? Resolve o B.O., meu amigo. É assim que funciona. Vamos lá. Consumidor, a Mastercard e a Decolar tá com campanha a 50%, até 50% off nas passagens, pacote de viagens e usando o cupom da Mastercard, perdão, da Mastercard, mais 10%, tá? Então, ó, muito legal, campanha boa, hein? Bitcoin faz 1.500 milionários por dia, será verdade mesmo? Inter libera gift cards de lojas nacionais, internacionais com até 20% de cashback para comemorar, hein? Comemorar o dia do consumidor. Show! Vignoli, Cucina, aqui ó, Visa Airport Company, ó, top! C6 Bank Dots, nova parceria lucrativa para maximizar seus pontos, ó. Mais uma parceria do C6 Bank, hein? Transporte entre aeroporto de Guarulhos e Congonhas tem reforço, ó. Show! Mais barato ir para esses aeroportos, tá? Mais barato. Novidade, o Inter com R$100 desconto no Inter do Gourmet, hein, gente? Super vale a pena. Promoção, ó, boa, tá? Boa. Último dia para comprar pontos da Livelo com até 53%. Mega promoção Milheiro da Azul por R$ 15,75, galera. Olha que legal essa promoção da Azul, tá? Quem tiver precisando de pontos,
Olha que maravilha. Eu fiz uma continha para vocês aqui, para ajudar vocês a entenderem, tá? 1.000 pontos custa R$70. Menos 10% usando o cartão da Azul, sai por R$63. 1.000 pontos com mais 300%, 300 com 1.000, então daria 4.000. Então 300% de 1.000, 300. 3, 3 com 1, 4. 4.000. 63 divide por 4, milheiro 15,75. E na outra, R$21, tá? Uma ótima promoção para quem está precisando de milhas da Azul, tá? Eu fiz uma continha para vocês, para vocês entenderem aqui o cálculo. Muito barato, viu? Show de bola. Nova coleção da Renner começou agora às 20 horas, né, na live da Esfera. E o BRB Dux com vários problemas no Priority Pass. Além do novo cartão Black da Corporativo de Santander. Beleza? Show! Maravilha! Vamos falar do Bateu Ganhou, então? Uma alergia da espirrar, galera. Vocês não têm noção. Vamos falar do Bateu Ganhou, então, essa campanha nova que vai se iniciar do Santander? Provavelmente agora em abril, tá? Então, provavelmente agora em abril deve começar a nova campanha do Bateu Ganhou, tá? Deixa eu pegar aqui. Só pra gente poder ilustrar, tá? Não é, o que eu vou mostrar para vocês aqui não é oficial, é apenas para a gente ilustrar, tá? Mas só para vocês entenderem como que seria a campanha Bateu Ganhou do Santander, tá? Bem, o Santander acontece geralmente duas vezes ao ano, aquela promoção fantástica que é o Bateu Ganhou. E o cliente Santander participa com os cartões que são aprovados à campanha, o SX, né? Os cartões que geram cashback, que geram pontos, tá? E o Santander, ele traz assim, o cliente ele pode escolher 1,5% de cashback até 1,5% de cashback na fatura. O cliente que não gosta de milhas, ele pode converter os gastos em cashback. Esse cashback ele pode investir, pode fazer o que ele quiser, né? Então ele pode ganhar até 1,5% de cashback usando o cartão nas três metas do Bateu Ganhou. A primeira meta, a segunda meta, a terceira meta, você tem até o dia 15 de cada mês para decidir ficar com a meta ou não, você pode manipular a meta. Dia 1º você colocou a meta na nível 3, você vai perceber que não vai gastar esse valor, você volta para o nível 1, nível 2. Então você pode brincar com a meta até o dia 15 de cada mês, tá? E aí você pode escolher entre cashback ou pontos, tá? E os cartões podem chegar até 6 pontos por dólar gasto. Então, olha que interessante. Até 6 pontos no Esfera. E esses pontos podem dobrar, né? Então, 6 vira 12, né? E também até 5,5 milhas, que 5,5 vira 11, tá? Então, você tem essas jogadas que você pode ter com o Santander, tá? Ocorre que o Santander Esfera, nós temos essas oportunidades. Por exemplo, essa pontuação máxima de 5,5 é para o Limited, aquele cartão ilimitado, o Limited, né? Aparentemente, o American Express deveria entrar nessa campanha. Mas enquanto não trocam o sistema para o Way, a mesma jogada dos cartões Santander, eles não entram os cartões American Express, tá? Mas por que eu estou falando isso para vocês? Porque muita gente acaba querendo, né, usar desses cartões, dessas campanhas, para participar. E esses cartões foram da última jogada que aceitaram, o SX, o Elite, o Unique, né? O Advantage, o Smiles, o Limited, né? O Limited ganhava 6 pontos, virava 12, tá? 6 pontos virava 12. O Smiles, 5,5. O Advantage, 4.
O NIC, ele chegava a 5,4 pontos na meta 3. Na meta 3, 5,4. Lembra que eu falei para vocês que esse cartão, na campanha Bateu, Ganhou, ele se torna melhor que o Eterno? Pois bem, esse cartão nacional, tá? Tudo que eu vou falar é nacional, internacional não presta. Nacional, esse cartão se torna o maior cartão do Brasil. Só para você ter uma ideia. Esse cartão, no Bateu, Ganhou, ele é melhor que o Centurion do Bradesco. Melhor que o Centurion do Santander. Melhor que o Dux. Melhor que o Aeterno. Esse cartão aqui, ó. Esse cartãozinho aqui, o Unique. Só para você ter uma ideia. Esse Unlimited, ele se torna 6, nacional. 6 pontos vira 12. Se torna o maior cartão do mundo. Não tem cartão igual. É uma coisa poderosa, né? Isso aqui é uma coisa potente mesmo. O negócio é furioso. E o Unique também. Eu tô batendo no Unique porque o Unique é um cartão simples, né? E durante 6 meses ele se torna uma potência danada, esse cartão aí, para quem sabe usar. E o Elite, galera, o Elite, ele passa para 4. O Elite, aquele cartão ponto 1,5, se torna um Aeterno do Bradesco. Só para você ter uma ideia. Esse cartãozinho aqui, ó, se torna um Aeterno na campanha Bateu, Ganhou. Só para você ter uma ideia, né? Que a gente não dá nada para ele, mas ele se torna uma potência durante 6 meses, né? O SX, ele é até 1,5 ponto de cashback, né? Que acaba sendo interessante também. Então, o que acontece? O Sfera, o Bateu, Ganhou, e eu trouxe o assunto hoje devido a muito pedido no canal, para que vocês entendessem a jogada, literalmente, de como ganhar pontos com o Santander. O mês que vem, provavelmente, vai iniciar no dia 1º a campanha Bateu, Ganhou, de 1º a 15, 15 a 30, tá? E são 3 meses de campanha, então é abril, maio e junho. Aí pula o mês, julho eles pagam, né? Aí começa uma nova, né? Vem agosto, setembro, vem outubro, novembro, dezembro, né? Então, geralmente são 2 vezes no ano que eles fazem a campanha do Bateu, Ganhou, tá certo? E durante 6 meses esses cartões são poderosíssimos. O Elite, o Unique e o Limited, tá? O Advantage, ele também ganha pontos legais. E o Smiles, ele já é por si 5,5 pontos em frente do clube, né? Eu não vejo tanta vantagem no Smiles não, mas acaba sendo interessante também para quem não é cliente do clube, tá? Bem, melhor do mundo, meu amigo. Melhor do mundo, meu rei. Onde que me fala um cartão que pontua 12 pontos? Não tem. Os melhores cartões americanos, que pontuam 1 ponto por dólar gasto, 5 pontos usando no hotel, cinema. Entendeu? O Centurion americano é o mais poderoso de todos. Ponto 1 dólar. Então, o que acontece? Quando você escolhe a meta do Bateu, Ganhou, você tem 3 metas. A meta 1, meta 2, meta 3. Na meta 1, vai estar lá, por exemplo, clientes. Cada cliente é diferente um do outro, porque eles escolhem a estratégia de compras, né? E como o Santander, ele enxerga isso? Ele pega seu comportamento de gasto. Então, não adianta a gente querer esconder o cartão durante 6 meses na gaveta e usar outro cartão, porque o Santander tem essa estratégia. Ele pega os seus gastos e coloca a meta justamente nisso daí, tá? Então, o que acontece? Na meta 1, você vai ganhar a menor pontuação. Na meta 2, aumenta a pontuação. E a meta 3 é o que todo mundo busca. Pegar a maior meta para ganhar a maior pontuação, tá? Então, o Santander, o que ele faz hoje? Ele pega todos os seus gastos com outros cartões também e estipula a sua meta. Por isso, algumas pessoas falam, nossa, como que pode, né? O Santander colocar a meta 200 mil, 300 mil? Porque ele pega o seu comportamento de mercado. Tá? Por isso que você tem as metas osciladas, de cada um diferente do outro. Tá?
Bem, o cartão Santander, ele vale a pena? E aí que eu queria que vocês entendessem essa pegada, tá? Muita gente acaba tendo o cartão e só usa na meta do bateu, ganhou e guarda cartão. Tá? Então, usei 6 meses, guardo ele e continuo pagando anuidade. Né? Se você busca pelo Unlimited, a anuidade é R$1.290. Não é anuidade cara pelo que o cartão oferece na dupla oferta. Não é caro. Tá? Mas a pontuação é muito boa. A pontuação do Unlimited é muito boa. Do Unique, fantástica. Tá? E do Elite, para quem tem, também fantástico. Tá? Advantage 4, também legal. Smile 5,5, legal. Tá? É, você não vai somar as duas jogadas para poder aumentar os pontos. Por exemplo, o Smiles, ele pontua 5,5, eu sou do clube. Então eu vou ganhar 5,5 mais 5,5? Não, não é assim. Tá? O Advantage pontua 2, então vai pontuar 4. Eu vou ganhar 2 mais 4, 6? Não, você vai ganhar 4. Tá? Então não soma o que você tem com mais o que você vai ganhar. Não é assim que funciona. Tá bom? É o total de pontos que eu estou falando. Esses pontos que você está vendo aqui é o que você vai ganhar. Tá? O Limit pontua 2,6. Tá ok? Ele vai pontuar 6. Tá? O Unique pontua 2. Ele vai pontuar 5,5. Tá? Então, só para que você entenda essa mecânica do bateu, ganhou. Leandro, há rumores que o Advantage não vai pontuar. Então, é rumores. Tá? Oficialmente, o Santander não confirmou isso. Tá? Eu falei com a imprensa do banco agora, fazem 5 dias. E não tem nenhuma informação oficial disso. Lá dentro, em si, não tem nada rodando. Porque eu tenho uma colega que trabalha lá dentro que poderia me falar, Leandro, para mim, que estou aqui no núcleo, não tem nada rodando, senão eu te falaria. Não tem. Agora, pode acontecer de realmente o Advantage cair fora por tudo que o Santander fez nesses últimos tempos com o Advantage. Né? Santander bateu forte, vendeu milhas, usou muito o cartão Advantage, deu isenção de anuidade durante um período grande, tirou a isenção de 1 ano agora não tem mais 1 ano grátis no Black, só no Platinum e Gold, que é o Quartz. Né? Então, a gente... Pode ser que o Advantage, por algum motivo, tá? Ele não entre na campanha, tá? Mas não é oficial, beleza? Também a live não é para falar desse assunto, tá? O que eu quero que vocês entendam é o seguinte: vale a pena eu ter o cartão Santander simplesmente para poder participar da campanha? Não. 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 Só para isso, não. Você, eu vou tentar mostrar para você, claro, para que você entenda, se o cartão de crédito ele é bom, eu preciso fazer ele se tornar ótimo. E aí, é nesse estudo que eu quero que você entenda. Tá? Esse estudo, você precisa entender para que você não fique pensando que o que você vê na internet, desses farsantes que ficam viajando de executiva, de primeira classe e tal, que é isso que eles fazem, que eles não te contam o segredo por trás. Né? Eu me lembro de um cara que ficava assim, isso daí me marcou muito, que ficava assim, vamos abrir o mapa mental, aí abre o mapa mental, aí você vai lá, eu vou ensinar o mapa mental, aí você clica no mapa mental, aí vai lá no sítio aéreo, pá, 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 pá. Cara, quantos programas de fidelidade você tem? Você junta milhas em quantos programas de fidelidade? Você tem condições para isso? Então vamos chegar a esse estudo juntos aqui. Eu vou pegar com vocês tudo que é mais barato, tá? Tudo mais barato. Então vamos lá. Vamos pegar o programa Esfera. Eu vou colocar no nível Pro. R$ 44,00 o plano Esfera. Eu vou comprar o Livelo. Eu vou comprar o plano mais barato. R$ 44,00. Eu vou assinar o programa Curtaí, porque o Curtaí agora vai entrar o All.
E o Curtaí vai entrar duas companhias aéreas internacionais. Então eu vou assinar o Curtaí, mais R$ 44,00. Eu vou assinar a Smiles, porque a Smiles me dá pontos turbo no Smiles. Então eu vou assinar o Smiles. Eu vou assinar o TudoAzul, porque o TudoAzul me dá os pontos múltiplos no cartão azul, mais R$ 44,00. Eu vou assinar o Latam Pass, o mais básico, só para ganhar os pontos lá, tal, tal, na Latam. Tá. Se eu assinar tudo que é básico, eu assinei 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 programas que dá 2,64. Vezes 12, eu tenho R$ 3.000 gastos em programa de fidelidade. R$ 3.000. Mas eu tenho o cartão Dux, que eu pago R$ 1.690. Eu tenho o Aeterno, que pontua 4, que custa R$ 1.849. Eu tenho o Santander Ulim, que eu pago na dupla oferta, R$ 1.290. Só que para ter o cartão Aeterno, eu tenho que ter uma conta no Prime. Então eu pago no Prime 12 parcelas no Prime de R$ 77,00. Então eu pago no Prime R$ 924,00. Só que para ter o Dux, eu tenho que ter uma conta corrente. E teoricamente, essa conta eu pago é a conta Millennium, que também é R$ 12,77 ou R$ 12,49, R$ 600,00. Só que eu não paro por aí. Eu tenho o Santander Unlimited, eu sou Select, então eu pago R$ 1.200 de conta por ano. Eu pergunto para você, uma pessoa que ganha R$ 3.000, R$ 4.000, você pagaria essa mensalidade? E eu nem estou falando de outros cartões que venha a ter. Uma pessoa que ganha R$ 5.000, por ano, por mês, ou 7 mil por mês, você teria coragem de bancar isso daqui? R$ 11.000. Você teria coragem de tirar do seu salário R$ 1.000 por mês só para manter programa de fidelidade e ter um cartão de crédito? Nesse pacote, eu estou colocando o Santander Unlimited. Estou colocando o Santander Select. Se você usa só 6 meses e deixa 6 de escanteio, você está jogando fora metade do seu lucro fora junto à conta do Santander. Por isso não é vantajoso hoje, quem paga anuidade, quem paga mensalidade, fazer essa estratégia de deixar 6 meses na gaveta, 6 meses usando. Por quê? Porque o Santander usa hoje a metodologia de pegar o que você faz no mercado. Então, se o cara para de usar o Santander e ele usa o Santander, o Bradesco, o Santander pega que ele tem um gasto maior no Bradesco e traz para a meta. Então, o cara não vai atingir, que ele tem uma compra maior no Bradesco. Então, ele traz essas informações para o Santander bater o ganhou. Tá? E, galera, a maioria dessas pessoas, eles não têm um programa só. Eles têm Iberia, eles têm Advantage, eles têm Latam. Eles têm Azul, eles têm Smiles, eles trabalham com todos os programas. Só que quando você vê esse pessoal viajando, eu vou te ensinar a viajar de executiva para tal lugar, tal, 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 você tem que olhar o perfil dessas pessoas. Quem é essa pessoa? Da onde que ele é? A origem disso daí? Né? Você não pode simplesmente olhar, achar bonito e pá. Você tem que pegar, refletir, fazer altos reflexões. Porque a campanha Bateu Ganhou é boa, mas em que momento que você vai usar a sua estratégia para o Bateu Ganhou? Sabendo que você tem um Aeterno, que você tem um Dux, que você tem um Unique, que você tem um cartão do Sicredi, você tem um cartão do Unicred, o que, que você vai fazer com isso? Né? Então, logicamente que o banco ele quer que você use o cartão todos, porque o banco ganha com isso. Você sabe que quando você transaciona a maquininha de cartão, o banco ganha uma comissão. Por exemplo, a maquininha cobra
4,5% no parcelado lá quando você passa o cartão. Esses 4,5% são taxas, que é do parcelado. Quando você passa na maquininha, uma parte fica para a maquininha, uma parte vai para o banco emissor e uma parte vai para a bandeira. A bandeira pode negociar, olha, Bradesco, fala só do Visa, eu te dou 0,5% da minha receita da maquininha para você. Você acha que o Bradesco não vai focar na Visa e parar de falar Mastercard? Então, essas operações que acontecem com maquininha de cartão, quando vocês usam o Nubank, por exemplo, 88 milhões de clientes têm conta no Nubank. Vamos dizer que 70 milhões têm cartão. Se usa débito ou usa crédito, o Nubank ganha do mesmo jeito. Então, transações com maquininha de cartão, por que que o Nubank bate forte, sem anuidade? Por que que o Nubank não dá cashback, não dá milhas no cartão Gold e Platinum dele? Porque o lucro é maciço sobre os clientes que passam o cartão do Nubank. E eu falo para vocês, eu nunca vi na minha vida tanta gente operando o Nubank hoje no mercado. Você vai lá por aproximação e Nubank, maquininha no Nubank, tudo no Nubank. Você vai almoçar, o cara pá no Nubank, no Nubank, no Nubank. Né? Então, você tem que entender, essa campanha Bateu Ganhou, ela é fantástica. Mas você tem que saber fazer as contas para que você não leve ferro. Porque às vezes você está lá segurando um cartão de crédito por 6 meses, por 1 ano, e você não usa o cartão. E você vai querer o cartão somente para essa campanha, vai tiçar você, sua mão vai coçar, você vai querer pegar o cartão, está fácil pegar agora, e você vai querer aproveitar a promoção do Santander e vai falar, não quero mais depois. Você vai jogar dinheiro fora. Então, estrategicamente, você precisa hoje ter um foco, escolher um bom banco, escolher um bom cartão e trabalhar esse cartão a seu favor. O que não dá para fazer, que eu não aconselho vocês, é isso daqui. Pessoas, poucas pessoas conseguem ter todos os clubes, porque muita gente vai gastar em todos os clubes. E você não sabe como que essas pessoas estão viajando. Vou contar para você uma história aqui. Eu não vou dar o nome dele, eu prometi para mim mesmo não falar, porque ele é membro do canal Ama Alta Renda, e se você estiver me assistindo, eu não vou falar seu nome, fica tranquilo. Né? Eu estava falando com esse membro Ama Alta Renda hoje, né? E ele me falou, me chamou no reservado, e me contou, né, que a família dele me adora, que ele me adora, que ele está muito feliz no grupo Ama Alta Renda, que ele gosta de acompanhar as passagens baratas. E aí, quando ele falou para mim que ele gosta de acompanhar as passagens baratas, eu falei, mas você aproveita? Aí ele falou assim, que não. Aí me chamou atenção, que ele pôs uma carinha chorando e falou que não. E alguns membros, às vezes, têm um pouco de medo de mim, porque às vezes eu dou na lata, né? Talvez a pessoa não quer ouvir isso, mas eu falo bem na ferida da pessoa, né? Porque eu não quero que a pessoa se endivida, ou eu não quero que a pessoa se perca no mercado financeiro. Eu quero que ela esteja bem. Eu quero que venha comigo, lógico, mas eu quero que esteja bem, né? E que fique bem também. E aí o que acontece? Ele falou assim que não, que ele não estava aproveitando, mas que ele gostava de estar ali no grupo, vendo as passagens aéreas baratas. E aí eu perguntei, por que que você não emite nenhuma para você viajar? Aí ele falou assim, eu ganho pouco. Eu falei, mas o que que é pouco para você? Ele falou assim, Leandro, eu ganho R$1.500. Falei, quanto sobra por mês para você? Ele falou assim, sobra 550, 400, depende, que ele ajuda em casa, né? Aí eu falei para ele assim, tá, mas qual é o seu lucro líquido que sobra para você? De tudo que você gasta, você não precisa falar para mim o que que você faz, mas quanto que te sobra? Ele falou assim, eu pago a luz, eu pago a água, eu pago a minha internet, eu tenho meus jogos que eu gosto de fazer, e eu gosto, às vezes, de comer fora, tal, me sobra R$400. Então ele falou o que ele faz, e em nenhum momento ele falou que ele paga o canal Alta Renda, R$39,90. E aí eu falei, não, mas você não ganha isso, você ganha menos que isso. Não, eu ganho isso. Não, você não ganha. Você ganha menos. Ele, não, eu ganho isso. Eu falei, não, você não ganha.
Eu ganho, Leandro, porque eu pago isso. Eu falei, tá, mas e o canal, o canal alta renda? Você não paga R$39,90 por mês? Ah, é, mas isso aí é um investimento, que eu considero investimento. Tá, mas pode ser investimento para você. Porém, você tira do seu caixa esse dinheiro. Então, você não tem esse dinheiro mais. Quando você paga o YouTube, você para de ganhar esse dinheiro. Então, você está perdendo esse dinheiro. Então, você perdeu e não está repondo. Então, se te sobra 400, te sobra 360. E não 400. Aí, lá, olhando por esse lado, sim. Eu ganho, me sobra 360. E aí eu falei para ele, por que você então não pega esse 360 e vai aplicando em um fundo de investimento legal para um ano e meio, você ter uma quantidade de valor guardado, e quando você pegar esse valor guardado, você pega e faz uma viagem que você tem vontade de fazer usando as suas estratégias que você está aprendendo aqui no canal. E ele falou assim, deixar o dinheiro dele no CDB do Nubank. Falei, não está errado. Você não está errado deixar o dinheiro no CDB do Nubank. Está tudo certo. Desde que você não tira. Se você coloca lá e não tira, está tudo certo. Está tudo legal. Né? E aí, batendo esse papo com ele, eu quis contar isso para vocês. Por quê? Porque a gente, às vezes, não fazemos contas corretas. E por que eu estou trazendo isso para você? Porque muita gente viaja para lá e para cá, igual você vê acontecer. Essas pessoas não somam os gastos que eles têm com os clubes que eles pagam. Muita gente compra milhas e não coloca o custo das milhas que comprou. Quando viaja, conta para o pai e para a mãe que está viajando com milhas, mas não conta para o pai e para a mãe que ele comprou as milhas, que ele assinou vários clubes para poder estar viajando. O pai e a mãe inocente acha que é tudo maravilha, que é o cartão de crédito. Que tudo é o cartão de crédito, que tudo é inteligente. Né? Então, eu tenho vários casos no canal de membros que se endividou com milhas, se endividou com um clube de canal, com um clube de milhas, porque não entende. Então, esse caso desse membro é um exemplo para vocês. Nem todo mundo coloca todos os custos que tem na planilha e depois não percebe o vazamento da onde está saindo o dinheiro. Né? Por isso é importante você saber fazer os cálculos para que você não faça essa besteira de entrar em um clube, assinar um cartão de crédito, buscar por ele sem saber o custo que é ter esse cartão de crédito. Porque se você entra num cartão de crédito, você entra num clube, você compra milhas, você está fazendo movimentações. E esse saldo seu, existe o positivo e o negativo. A contabilidade, ela é exata. Então, se você tira e não repõe, vai sair. O seu lucro não pode ser contabilizado com o que você está comprando, porque ele está saindo. Né? Então, você precisa fazer essas contas para você não se perder e depois falar que o cartão não presta. Ah, o cartão não presta. Eu tenho ele e não vejo vantagem. O cartão de crédito para você precisa ter vantagem. Você não pode enxergar apenas que o cartão te dá a zero anuidade. Que o cartão te dá pontuação. É muito mais que isso. Os seus pontos podem dobrar. Os seus pontos podem triplicar. Os seus pontos te dá sala VIP. Então, você tem que olhar num contexto geral se o cartão de crédito deixa você trocar os pontos por acesso em sala VIP, caso não seja ilimitado. Isso é um benefício para você. O cartão, ele não me dá sala VIP. Mas eu posso trocar meus pontos rewards por sala VIP. Olha que fantástico. Não é bom? Maravilha. E assim sucessivamente. Então, o contexto de benefício que o cartão tem são vários. E hoje nós temos vários cartões que você troca pontos por sala VIP. Tá? O próprio clube da American Airlines, você pode trocar os pontos da AA por acesso à Admirals Club. Você pode trocar os pontos da Admirals por acesso à La VIP. Né? Por exemplo, você viaja com a Azul de Emirates. Você foi lá, comprou a passagem da Emirates. Você foi lá e eu quero a executiva. Então eu quero ganhar pontos da Emirates. Eu quero transferir para a Azul. Você pode. Hoje, com o acordo que tem entre a Azul e a Emirates, você viaja com a Emirates e troca os pontos pela Azul.
Você tira os pontos da Emirates e joga para Azul. E esses pontos que caem para Azul, você pode emitir uma passagem pela Emirates. Então, essa jogada da Azul pelo mundo e a Emirates, você tendo esse conhecimento, essa sabedoria, dessa jogada que pode acontecer, você vai ter uma coisa maravilhosa. Né? Essa campanha do Santander Esfera com a Iberia, 30%, se você joga, por exemplo, 50 é o dobro, tá? Sempre na Iberia tem que ser o dobro. Então, se você tem lá 100 mil milhas, 88 mil milhas, 50 mil, vai. 50 mil milhas no Esfera e joga para a Ibéria, é por 2. Então vai cair 25 mil milhas na Ibéria. 25 mil milhas na Ibéria vezes 30%, 7.500. 7.500 mais 22 mil milhas, 30 mil milhas. Não é isso? 25 mil com mais 7.500, você vai ter 32.500. Dá para fazer o que com essas milhas da Ibéria? Um trecho para Madrid, tranquilo, 21.500. Fica voltando um pouquinho mais, uma diferencinha. Tá? Então, dá para você fazer muita coisa legal com o cartão, com as estratégias, e principalmente no Bateu Ganhou, que ele dobra a pontuação. Né? Então, você imagina, você tem lá no Esfera, na promoção, o Esfera fez você ganhar 50 mil milhas na promoção. Você já ia usar o cartão, só que batendo a meta, fez com que você dobrasse as milhas. 50 pau de milhas. 50 mil milhas. Você espera uma promoção bonificada, igual da Iberia, joga para lá. Ou joga para Azul, ou joga para Latam, joga para Smiles. E você faz com que essas milhas elas se triplicam. Né? Então, o Bateu Ganhou é um momento que todo mundo espera. Mas você precisa saber usar estrategicamente a campanha. A seu favor. Né? Tô viajando fora do Brasil, quantos pontos pontua fora? Ah, pontua tanto. Então, vamos ver. Spread, IOF, pontos. Quem vale mais? Ah, tá. Então, vamos usar. Né? Saber fazer essa jogada para você não cometer erros. Tá? Agora, que vale a pena eu manter o cartão Esfera e bater o ganho? Lógico que vale a pena. É um programa maravilhoso. O Esfera é o que mais hoje tem promoções. Né? Entre Livelo e Esfera, a Esfera tem mais promoções. Ou você pode jogar para a Ibéria, você pode ir para Maldivas pelas milhas Ibéria. Né? Você tem Latam, Azul, Smiles, Ibéria. Se for o American Express, entra outras companhias. Eu queria ter um cartão de Santander. E por que você não tem? O que faz você não ter uma conta de Santander? Um cartão de Santander? Ah, que eu peço, sou reprovado. Qual o motivo? Porque você sabe qual o motivo. Não adianta você falar que você, hoje, no momento que nós estamos, você falar assim, ah, eu não sei. Claro que você sabe. Você já tem conta em qual banco? Quantos bancos você tem conta? Quantos cartões você tem? Como que está o seu mercado? O quanto você ganha e o quanto você gasta? Você sabe como que você está. Todo mundo sabe. Se você tem endividado ou não está, se você é um bom pagador, se você não é, como que você está? Né? Então dá para você buscar por algum caminho, né? Pelo gerente, pelo site ou pelo link. O Edinho está postando para vocês aí, deixa eu ver esse link aqui. Qual que é esse que o Edinho está postando? Ó, o Edinho está postando para vocês esse link aqui, ó. Ó, o Edinho está postando para vocês esse link. Ó, quer ver? Ó, esse link aqui, ó. Ó, esse aqui, ó. Você clica nele, vamos ver aqui, ó. Clica nesse link, ele está abrindo, ó. Esse daqui é o Santander. Esse é o Smiles, né? Esse é o Smiles, ó. 6,5 pontos, ó. Você preenche os dados, quem sabe você não estava sendo aprovado, tá? Então, Ed, eu tô postando um link para vocês aí, ó. Tem todos os links, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, esse daqui de símbolo, esse outro é o Smiles. E esse aqui é qual? Aí ele tá repetindo o mesmo código.
Ah, da Gol. Ele tá repetindo o mesmo código, tá? Fala, pede pro Edinho que ele tem aí os links de todos os cartões Santander na promoção. Inclusive o Limited. Você abre a conta na lata, tá? Então, você tem a oportunidade de ter o cartão e a conta juntas e tentar, nas próximas oportunidades, ter essa oportunidade de participar do Bateu Ganhou, tá? Esse aqui é o link que tem. Por exemplo, esse de cima aqui é o Santander Unlimited. Você vai preencher os dados aqui, ó. Olha lá, select, tá vendo? E o cartão, se aprovar, você vai ter esse cartão aqui, ó. Ó, o Santander Unlimited. Você clica, olha lá, sem limite. E o cartão para você. É a primeira vez que o Santander libera links onde você abre a conta e pode ser aprovado no Limited, primeira vez. Então, essa campanha digital do Santander, ele quer que você se torne um cliente digital e consiga ter o melhor cartão do banco, né? Então, é uma possibilidade que você pode conseguir esse cartão aqui, tá? Show? E tem todos esses links aí, você pode falar com o Edinho que ele manda para você. Esse daqui é o OTPC, ó. O American Express, ó. Tá? Cartão American Express Santander. Show? Maravilha. Gente, mandando um abraço pro William, ele tá nos assistindo aqui agora. O William, nós estamos ao vivo na live aqui. Ele tá entrando ao vivo também aqui. O William Vinícius, né? Um abração aí, show. Maravilha. Então a gente tá aí, galera. Provavelmente agora daqui, acho que 17 dias, 18 dias, entra a promoção do Bateu Ganhou. E escolhe direitinho, tá? Não faça nada por impulso. Vai ter a meta 1, meta 2, meta 3. Analise direitinho. Não faça assim, pessoal. Abre Não. Para, gente. Não faça nada. Não seja afoito, né? Estuda direitinho. A meta 1 é quanto? Ah, é R$2.000. Opa. A meta 2 é quanto? R$2.800. E a meta 3 é quanto? R$4.000. Você gasta R$4.000 por mês? Não. Mas você não precisa você gastar. Você não tem filho? Tem. Qual cartão que seu filho usa? Ah, o Nubank. Fala, filho, esse mês, esses 3 meses agora, você pode parar de usar o Nubank e usar o meu cartão? Posso, mamãe? Pai, me ajuda aí? Ok, filho. Vó, vô, se eu te der o cartãozinho, vocês não compram no mercado com esse cartão me ajudar durante 3 meses só? Cara, estratégia. Você tem que usar estratégia. Você não necessariamente precisa gastar o valor. Eu tenho vários membros que o pai, a mãe, o avô, a avó, o tio e a tia só usam o cartão dele. Ele junta milhas para a família. Todos viajam no final de ano com milhas. É só você querer entender esse assunto. Você não pode focar em você. Eu tenho esse cartão e só eu vou usar. Eu, às vezes, eu falo assim, Edinho, dá o cartão para a mãe, fala para a mãe e o pai usar para mim esse mês, e aí ele faz despesa no mercado tal, e passa o cartão. Da Azul, foi sempre assim. Então, a gente tem que ter um pouco mais desse conhecimento, porque às vezes você está fechado para entender as coisas. Você não abre o leque para buscar informações. Cara, o Thiago do Safra, ele deu um cartão para a esposa, né? E a esposa usava o cartão do Bradesco. E ele deu o Azul para a esposa usar. A esposa tinha os gastos mensais dela, não está nem aí para milhas. Cara, o Thiago bateu a meta. Vai viajar agora dia 4 de abril, uma coisa assim. Vai ele, a esposa e o filho. Resort, com milhas, né? Então, a gente tem que buscar isso daí, né? Esse conhecimento, dar um pouquinho, lógico, eu não estou falando para você dar cartão para o vizinho, não, nem pensar,
pessoas, lógico, da sua família, que você confia. Não é possível que você não confie na sua família, né? Por exemplo, minha mãe e meu pai, o Edinho, nenhum problema para mim, tá? Então, você dá um cartão adicional para uma pessoa que você gosta, que é da família, que você confia, não tem problema, tá? É, não dá para amigos, jamais, colega, isso aí não. E amigo vira inimigo, sabe, né? Amigo vira inimigo, é para família, gente de confiança. Gente que você põe a mão no fogo 100%. Senão você não dá para qualquer um, é o Leandro que falou, não. Eu sou contra isso também. Mas você dá para alguém que da família, que você conhece, que é gente boa, que está com você todo o tempo, tem problema algum. Tá? Maravilha? Gente, deixa eu contar para vocês uma história de sucesso. Eu estava lá no aeroporto no aeroporto lá, Santos Dumont, e hoje, vim embora, e eu fui lá no Singu fazer uma massagem, que eu tinha feito pé e a mão, né, ontem, e hoje eu fiz a massagem, lá no Singu. E aí, eu fui na sala de Vantage, naquela, não é de baixo, eu fui lá dentro, que eu tinha que trabalhar, e eu tava com medo de passar no raio-x, tá com muita fila, então eu já entrei naquela sala de Vantage, não tinha ninguém, tinha três pessoas. Só que antes de eu entrar na sala VIP, tinha três clientes querendo entrar e eu, né? Então entrou o primeiro cliente, ele chegou na sala VIP, ele estava inclusive passando pelo raio-x comigo. E aí ele passou pelo raio-x e ele foi primeiro na sala VIP. Cheguei lá e estava parado, no telefone, falando para a namorada, mandar o código do C6 Bank, que estava passando, não sei o que, o cartão virtual e tal, né? E não passava. Aí eu falei, sabe uma coisa? Eu vou pôr esse cara pra dentro. Não vou... Seja o que Deus quiser. Aí eu peguei, passei o cartão e entrou nós dois. Oh, obrigado, cara. Você não tem noção. Obrigado. Obrigado mesmo. Só que antes dele, e ele tentava o telefone, tinha um outro carioca, carioca da Gema mesmo. Que ele fala carioca, carioquês, né? E ele chegou, falando alto, né? Pro rapaz, eu tenho um Signature. Eu tenho um Visa Signature. Visa Signature. Aí tem um Visa Signature. Ele queria entrar. Ele, a esposa e dois filhos. Ah, rapaz. Eu fiquei só ouvindo, né? Tava, era minha vez de chegada ainda. Aí ele falou com o atendente do Lindão. Eu posso passar, mas será cobrado do senhor avulso. Porque esse cartão não tem benefício nenhum para o senhor aqui. O senhor não tem acesso grátis, tem que pagar. É 32 dólares. A hora que eu passar aqui, acho que é 170. Eu só não ouvi o valor. Eu acho que é 170, eu acho. Aí, rapaz, ele falou assim, fila da pá, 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 pá. Pá, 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 o gerente. Meu... Mas um homem ficou bravo. Mais ficou bravo que eu fiquei com uma vergonha, que eu dei meu cartão e entramos correndo. Eu estava até com medo, porque o homem era alto e grande. O cara era grandão. E falando grosso e mandando tudo aqueles palavrões que você imaginar. Eu passei o cartão, assinei e entrei correndo. Eu não vi o resto da história. Eu só sei que ele queria pegar o gerente, que ele ia detonar o... Brá. Viu? Brá. Então, eu fiquei assim, assustado, né? E eu fiquei pensando comigo com reflexão. O que que esse pessoal em sala VIP não passa? Né? Eu, cara, eu vou assim uma vez, duas por mês em aeroporto, né? Mas eu vejo cada coisa. Toda vez eu tenho uma história pra vocês que eu vi. E vocês imaginam o que acontece todo dia no aeroporto? Na sala VIP? Não dá para imaginar tudo que acontece, né? A gente acha que alguma coisa vai acontecer e tal. Mas vocês imaginam todo dia alguma coisa acontecendo na sala VIP? Não sei se ele queria ser esperto de passar o cartão no Signature. Não sei, não dá para entender ali. Mas é brabo, né? Não sei também, né, gente? Hoje a internet tão carregada, né? Todo mundo hoje sabe fazer as coisas, né? O cara não saber que o cartão dele não tem benefício. O que me chama a atenção
é o cara ter um cartão que custa R$ 600, que não teve esforço nenhum para ter, achar que o banco vai dar para ele, para a esposa, para os filhos, salavip de graça. Né? Então, é cada coisinha que a gente vê acontecer, que a gente não acredita, né? Mas esses gerentes que fazem isso com o cliente, porque o gerente é o culpado, né? Que o cara fala assim, ó, aqui um cartão com sala VIP. O gerente dá um Visa Signature. Lembra daquela história que eu contei pra vocês atrás, que um cliente me ligou? O Jean Carlos me ligou? O Jean Carlos me ligou. O gerente estava dando pra chefe do Jean Carlos um Visa Signature. Aí o Jean Carlos falou assim, não, esse cartão não tem sala VIP não. Tem, a gerente falou que tem. O Jean Carlos ligou pra mim, eu mandei um áudio pra ele, ele mostrou pra gerente. Então, assim, não tem, não, né? Tem gente que não busca por informação. Próprio gerente de banco, né? Fazer um negócio desse com o cliente. Porque eu fiquei com dó dele também ali. Mas quando ele tá falando palavrão, eu vazei dentro, né? Vazei. Eu o quê? Me envolver com isso aí, não. Tô fora. Galerinha, quem quiser, a Caixa Econômica, o Zênio, ele tá ativo aí, tá? Liberando os cartões da Caixa novamente sem anuidade para sempre, tá? Se você quiser pedir o cartão com o Zênio, você vai pedir, chamar o Edinho, que o Edinho passa o contato para você do Zênio, para você isentar a anuidade, tá? Então chama o Zênio, chama o Edinho, que ele passa para você o contato Zênio para isentar a anuidade dos cartões, para isentar, para pedir os cartões com anuidade zero, tá? Plástico Mulher, é Visa Infinity, Visa Platinum, Elo, o Elo não lembro até o nível que vai. Tem o Elo também que não tem. Os cartões empresariais também sem anuidade para sempre. Tá? Quiser pedir os cartões, chama o Zênio aí, que o Edinho vai passar para você. Tá bom? Show! Maravilha! Toque, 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 toque! Vamos lá? Bora! No quadro você pergunta, eu respondo. Pessoal, por que eu não coloco aquela musiquinha mais? Por que eu não coloco aquela musiquinha mais? Do você pergunta, eu respondo. Porque, cara, o YouTube tá tão cagado que tudo dá direitos autorais. Tudo. Se eu colocar uma musiquinha baixa aqui, direitos autorais. Aí eu sou obrigado a fazer uma live e pagar pro meu vídeo subir. Então é um absurdo, né? Então eu tô fora, eu não quero saber disso, né? O Gabrielzinho tá nos assistindo lá de Goiânia, mandando um abraço para ele ao vivo aqui na live. Esse aqui é o Gabriel, a foto dele, ó. Esse é o Gabriel, olha aí pra você ver. Maravilha, show de bola. Toque, toque, toque. Né? Belezinha? Vamos lá então na primeira pergunta do dia. Show! Mas é legal, né? Essas coisas, né? Outra coisinha, galera, deixa eu falar com você uma coisa. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Quando uma pessoa fica metendo pau, mete pau no banco, mete pau aqui, mete pau ali, mete pau ali, como que vocês veem a pessoa? Vocês olham os dois lados da moeda ou vocês só olham um lado só? Assim, talvez antes vocês tinham uma visão de só olhar um lado, não olhar o outro lado, né? Eu, hoje, eu sou uma pessoa que eu sempre olho dois lados. Eu não, a pessoa pode falar o que quiser. Eu escuto o outro lado também. Eu sempre olho os dois lados. E quando você olha os dois lados, você vai se surpreender. Né? Hoje, quando eu vejo esses influenciadores digital falando assim, Itaú não presta, BRB não presta, C6 Bank não presta, BTG não presta, Banco Inter não presta, Bradesco não presta. O meu gerente é bam, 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 bam. Aí daqui uns dias, o banco encerra o cartão dele, a conta dele, vem aqui na rede social, pega o cartão, corta, mete o pau. Aí o cartão perde um benefício, vai na internet, corta o cartão, mete o pau. Vocês já pararam para ver os dois lados da moeda? Eu olho assim, o cara tem empresa, o cara vende cursos, o cara faz isso, faz aquilo. Quando uma vírgula entra, mete o pau.
Mas mete o pau sem dó. Só que ele tem uma empresa. Será que a empresa dele é 100% idônea? Porque eu conheço membros que estão lá e que vieram para cá que mete o pau nele. Fala horrores. Então eu olho assim, como que pode uma pessoa tá usando o cartão de um banco, usufrui do que o banco oferece e mete o pau no banco. E detona o programa, detona o cartão. Mas tá usando. Né? Não é incoerente uma coisa dessa? Eu sempre fico assim, eu olho os dois lados. A instituição, o benefício e eu. E aí vocês podem comparar, né? O que eu falo, o que eu faço, o que eu sou. Mas é sempre legal você comparar os dois. Sempre você vê alguém metendo pau em alguma coisa, você olhar o outro lado também da moeda. Nunca só um lado, né? Porque se você olha só um lado, você fica fechado aquilo ali. Aquele mundinho se fecha para você. Então é bom ouvir sempre um outro lado. Teve uma cliente que colocou na rede social que o cartão Azul, eu não lembro exatamente a história, mas parece que a Azul trocou a passagem dela e tal. Cara, aconteceu comigo hoje. Eu estava lá no Rio de Janeiro, o meu voo era às 10 da manhã, eu comprei esse horário por causa do Joaquim Lipinho, cheguei no aeroporto 8 horas da manhã, eu chego sempre com 3 horas antes, sempre, ou mais, nunca com menos, eu nunca chego atrasado. Aí, cheguei lá no aeroporto, 8 horas da manhã, tomei café no hotel, do novo hotel, porque eu não compro café no hotel. Só que dessa vez, eu comprei aquela promoção, e me deram café incluso, eu não sabia, fui ver ontem. Falei, tem um café, vou descer. Aí fui lá, conheci o café e tal. E aí, tomei um cafezinho magro, peguei o Uber e fui pro hotel, fui pro aeroporto. Cheguei no aeroporto, fui lá no BRB, dei um oi pras meninas. Do BRB eu fui lá na Advantage, fui no Singu e fui trabalhar. Até dar horário. Deu 9h30, que é o horário do final do embarque, eu estava lá na porta. Aí eu não vi ninguém, achei estranho. Perguntei assim no aeroporto, não, o voo não, já saiu? Não, tá atrasado uma hora, só vai sair 11h30. Falei, o quê? É só 11h30. Seu voo foi cancelado. Agora remarcou para as 11h30. Aí aconteceu, eu falei, então eu quero remarcar. Aí remarquei, teve gente que não quis. Quando eu entrei na fila, eu fui ver meu assento tinha alterado lá pro final do aeroporto, do avião, não tinha mais vaga. Fiquei quieto, não briguei nada. Aí, faltava acho que 4 pessoas para chamar, eu fui lá na mocinha, falei, mocinha, eu sou diamante, eu tava na terceira fileira e eu troquei de avião, não tem como me colocar? Tem a vaga 2. Me colocou no lugar, no 2, bem melhor que eu tinha escolhido. Adorei o lugar. E aí, sentei lá na poltroninha 2, da diamante, e ela me deu dentro do avião um voucher de R$200 por eu ter esperado essa uma hora e meia a mais de cortesia. Eu ganhei R$200 de presente por ter ficado esperando uma hora e meia a mais no aeroporto. Esse voucher vale por 3 meses, R$200. Então, cara, a Azul, ela faz as coisas, mas ela também te recompensa. E não foi só a mim. Todos lá do aeroporto ganharam. E outros membros do canal, o Dalton, o Bruno, o Clóvis, ganharam também. O Bruno foi para Paris, não teve sala VIP. Mandaram um voucher de R$300 para ele. Atrasou o voo lá em Lisboa para o Brasil. Deram R$500 de voucher para ele. Então a gente apedreja demais as coisas e a gente não olha o lado bom das coisas também que acontecem. A gente sempre quer mais, quer mais, quer mais, a gente nunca olha o outro lado. Por isso que eu quis contar para vocês isso, para a gente sempre analisar dois lados, nunca um lado só. Tá? Beleza? Show! Maravilha! Bora lá! Marina Lima, Leandro, Santander e Porto, aumentaram meu limite hoje. Mesmo dia, é normal. Estou tão feliz. A Porto, 160 mil. Santander, 95 mil. Nossa, Marina, que maravilha. Parabéns, viu? Normal não é, né, Marina? Mas alguma coisa tem no seu score para estar provado isso.
você deve estar com a saúde financeira boa, você deve estar com os seus pagamentos em dia, você deve estar se relacionando legal com eles. O banco não vai te dar limite se você não presta. O banco não vai aumentar o limite quem não tem condições, né? Então, parabéns aí pela sua identidade com a instituição, viu? Porque para o banco te dar um limite desse, nos dias de hoje, 95.160, é muita coisa. Olha, você está com 160 mil na Porto. E se passar o emergencial, passa 300. Santander, 95. Se passar o emergencial, passa 150. Então, você está de parabéns aí. Top, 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 viu? Vai ganhar palmas. Marina Lima, Leandro, tem que começar a falar e senta o like na live. Então, galerinha, pelo amor de Deus aí, senta o dedo nesse like aí, vai. Que eu não falo, né? Eu não sou piduncho, né? Eu não sou piduncho. Então, senta esse dedo aí, ô meninada, seus danados. Nós estamos com 400 pessoas na live, tem 180 likes. Vocês não estão gostando da live? Fala pra mim. Vocês não estão gostando? Se está gostando, o que custa esse dedinho você apertar aqui, ó? Ó, vou mostrar para você, ó. Tá vendo aqui, ó? Presta atenção. Tá vendo esse botãozinho aqui, ó? Presta atenção. Ó, presta atenção. Aqui, ó, é o like. Tá? Esse dedinho para baixo é dislike. Like, dislike. O que você tem que fazer para me ajudar? Tá? Ó, o que você vai fazer? Presta atenção. Deus o livre do vermelho, vamos pôr azul. Para mim, para o Leandro Vieira, que é um filho de Deus, abençoado, e que abençoa a vida de vocês, que essa mão aqui é consagrada, de onde eu coloco a mão, dá ouro. Vocês vão dar um like. Para os bandidos e fariseus, vocês dão um dislike. Entendeu? Para mim tem que ser o quê? Like, ó. Like. Aí você faz isso aqui, ó. Ó, pá, quer ver, ó? Presta atenção. Vou te ensinar. Opa, caí. Ó, você vai fazer assim, ó. Like. Tá vendo? Olha lá, ó. Vou tirar, ó. Pá, olha lá, subiu. Tá vendo? É assim que funciona. Pronto. Uma aula de like e dislike. Entendeu? Show? Maravilha. Eu gosto do azul, do amarelo e do preto. Tá? Ai, ai. Quem não me der like não vai na sala VIP do Leandro, hein? Vieiras Lounge. Ó, quero ver, hein? Olha, olha, ainda bem, Marcelo Cassini, que a minha sala VIP vai ter 800 metros de loja, lá em Congonhas, tá? Já fiz uma licitação. 800 metros de loja. Eu quero que caiba pelo menos umas 450, 500 pessoas, tá? Não vou aceitar Lounge Key, não vou aceitar nada, só o Priory Dragon e o Lounge Pass, tá? E o American Express americano. Graças a Deus, Marcelo Cassini, que vai ser em Congonhas, que eu quero ver você sair de lá de Guarulhos e vir para Congonhas todo dia me ver. E eu vou ter um escritorinho lá na sala VIP, vou ficar lá, trabalhando lá em Congonhas, eu vou ficar lá, tá? Você vai ver, Marcelo Cassini. Marca aí. Vieiras Lounge. Um luxo. Né? Vocês vão comparar essa sala minha com a sala do Safra. Que o meu espelho vai ser Safra, viu? Tá certo, Marcelo? A minha sala, a minha vai ser o espelho Safra. Tá? Douglas. Ai, ai. O Marcelo não vai poder vir almoçar e jantar na minha sala VIP, não. Que é longe dele. Mas uma vez, né, Marcelo? Por mês já dá pra vir, né? Uma vez por mês. Desce lá no Jabaquara, pega o trem, vem até o Estação Amarela, desce ali e vai pro Congonha, né? Ai, ai. Maravilha, viu?
Maravilha. Show. Douglas, Sandro de Assis. Sandro de Assis. Leandrão, se este carioca fosse membro do canal, não passaria ele e a família por este constrangimento? Cara, vamos lá. Na vinda, eu vi um caso lá no BRB de Congonhas. Eu fiquei com vergonha. É um cara, uma mulher e uma criança. Eu não quero contar toda a história assim, porque tem coisas que mexem um pouco com o brilho da pessoa, né? Mas a mulher, eu achei ela um pouco arrogante. Sabe aquela mulher que se veste muito como uma diretora? Nariz empinado, a bolsinha assim, tal, tal, tal? Então, ali eu não ajudei, não foi nem por causa do cartão que eu fiquei com medo de cancelar, não. Foi mais porque eu achei arrogância. Ali eu caí fora. Do aeroporto do Rio de Janeiro, eu pus esse cara pra dentro, porque eu vi ele sofrendo ali no telefone, e pedindo cartão, C6 Bank, vai passar digital, nada. Vai ser barrado também. E ali só coloquei ele, porque o outro começou a fazer escândalo. Senão, eu não coloquei, talvez eu não colocaria. Foi a situação do momento que me colocou a fazer isso. Talvez, eu tenho dó de criança. Eu morro por criança e animais. São duas coisas que eu tenho muita dó. Cachorro, gato e animais, seja qual for, porque a tartaruga e tal. E criança. Eu gosto muito de criança e de animais. Então, quando eu vejo criança, eu já contei a história lá de Estados Unidos. Vocês lembram da história? Que eu vi uma criança no chão, deitado. Eu nem sei falar. Ali foi Deus que se possuiu de mim. Meu corpo falou, a mulher árabe, eu falei pra ela, olá, tudo bem? Pode descar. Aí ela chegou até mim, eu falei pra ela, e o marido grosso do lado, né, e a criança deitada no chão, e eu falei, puedes entrar comigo numa tarjeta de crédito? E aí a moça da recepção olhou feio pra mim, mas eu coloquei a mulher, o marido e a criança que estava no chão lá em Nova York, morrendo de vergonha, deles não entenderem o que eu queria falar. E aqui no Rio de Janeiro, foi mais a ação dele, né, que me deixou um pouco constrangido dos palavrões que ele falou. Então ali, eu falei, vamos para dentro comigo, pá, e entramos. Mas entrou, já era, tchau e benção. Né? Eu não fico conversando não, tchau, vai para um lado, para o outro, fui trabalhar e tchau. Mas talvez se eu tivesse não visto a situação e eu chegasse atrás dele e ele era barrado, por eu estar vendo uma criança, talvez sim, eu colocaria para dentro. Mas eu coloco, nem sei quem que é. Se é membro, se não é membro, eu não falo nada do meu canal. Eu não falo assim com a pessoa, ó, segue o Leandro Vieira, ó, segue esse canal. Eu não faço isso. Eu não coloco se é membro ou se não é membro. Eu não faço isso. Né? Lógico, se a pessoa conversar comigo, ah, você tem um canal no YouTube? Tem, posso te seguir? Pode. Aconteceu lá em Navegantes, aconteceu em Vila Velha. Ah, todo mundo me reconheceu, ah, o canal que é o seu, do Alta Renda, ah, eu te seguia. Qual que é o canal mesmo? Foi lá, eu vi que não seguia nada, me seguiu na hora. Então acontece. Tá? Mas eu faço isso, eu tenho assim, comigo, eu sou uma pessoa muito assim, eu tenho muito carinho por criança. Então eu vejo a criança no chão, eu vejo criança deitado, e eu vejo no aeroporto, se eu vejo que eu posso trazer para a sala VIP, eu trago. Né? Então eu olho assim, a criancinha no chão deitado, com a mãe deitada, eu faço direto isso. O Clóvis fez isso agora, ele estava lá em Guarulhos, uma criancinha veio pedir para ele comida, ele pegou, passou o cartão e deu para a criança, pode comer aqui, ó, lá no General Prime, pode comer. O Clóvis deu para a criança R$160. O Clóvis falou, você pode comer aqui, ou pode levar para sua família. Então, essa gentileza que nós fazemos pelas pessoas, volta para a gente isso daí. As energias positivas se unem. Né? Então, eu tenho muita força com isso daí. Então, se você tem o que você pode ajudar, eu vou ajudar. Né? Logicamente que eu não vou fazer o que esses fariseus fazem, que é levar um time de futebol para dentro de uma sala VIP. Eu não faço isso. Mais uma, duas, três, no máximo, eu já fiz. Mais que isso eu nunca fiz, tá? Porque eu não fico lá na porta da sala VIP vendo quem reprova e quem passa. Cheguei lá na hora, eu vi a ação, eu levo. Agora, quando eu vejo criança, só para vocês entenderem, tá? Quando eu vejo criança
com a família no aeroporto, deitado no chão, me dói. Aí eu faço a gentileza. Lá em Bogotá eu fiz também. Eu vi uma situação dessa. A mãe e uma criança deitado no saguão do aeroporto. Bogotá tá cheio de sala VIP. Foi eu na época, eu e o Alex. Eu falei, Alex, eu vou pegar aquele cara e vou levar comigo na sala VIP. O Alex falou assim, chama. Aí eu fui lá e falei, oi, olá, tudo bem? Tudo bem? Graças, my name. Aí você já mistura lá, né? Leandro Vieira, olá. Pode ficar? Aí eu mostro, falo, compreende? Sim. Queres comer comigo? Não me paga nada. É passar na minha tarjeta de crédito. Aí a pessoa fala, ah, graças, graças. Aí eu falo, queres tomar um banho? Banho. A pessoa fica toda feliz. Quando fala de tomar banho, nossa senhora, a pessoa se derrete de felicidade. Então eu faço essas gentilezas, eu faço. Tá? Sandro de Assis, Leandrão. Ok, maravilha. Pedro de Franceschi. Leandrão, é possível o titular utilizar dois cartões para levar mais um acompanhante em salas do Lounge Key e Dragon Pass? Tenho o Unicred Visa Infinity e o XP Visa Infinity. Então, vamos lá. Só para você entender, tá? Como que funciona. Na live de ontem eu falei esse assunto, tá? Vamos lá. A sala VIP, o que eles pegam para você? Eles pegam a sua passagem, eles pegam a sua passagem aérea, tá? E pedem para você o cartão. Um cartão. Então, vamos supor que você vai usar o Lounge Key. Então, você pega o cartão, você vai pegar o seu cartão de crédito, ela vai passar na maquininha, no seu nome, e vai pegar a sua passagem aérea e vai conferir o seu nome com a passagem aérea. Tá certo? Ela vai te perguntar quantas pessoas você quer passar aqui. Aí você fala, eu e mais um. Só que tá você, mais um e mais um. Só que esse um que você quer levar não tem cartão. E esse outro também não tem. Então todos sobram para você. Correto? Se o seu cartão permite você e mais três, você entra com uma passada só, vocês três. Se o seu cartão permite você e mais dois, em uma tacada só, entra vocês três. No Unicred, é você e mais um. Se você tentar passar você e mais dois, você paga 32 a 49 dólares para essa terceira pessoa. Só que você tem um cartão da XP, que também deixaria você entrar no Dragon Pass. Então seria o seu cartão do Unicred, você e mais um, e mais o seu cartão da XP, mandando você entrar. Pode, foi o que eu expliquei na live. Poder, pelas regras, não podem. Pelas regras, é o titular com o bilhete de viagem, mais os acompanhantes. Certo? Como que você vai passar na mesma sala VIP dois cartões titulares no seu nome com um bilhete de viagem e levando mais duas pessoas consigo de um outro cartão? Então, pelas regras, não pode. No entanto, a gentileza faz gentileza. Foi o que eu expliquei na live de ontem. Se você falar com o atendente, olha, eu tenho dois cartões. Esse meu amigo, ele não tem cartão, mas eu tenho dois cartões. Um é a Unicred Visa Infinity, que pode eu e mais um, tá? E eu queria ver com você, se você me permite eu passar eu e mais um nesse cartão e esse outro nesse meu outro cartão. Cara, tudo vai depender, ô Pedro, da forma que você conversa. Por que eu tô te falando isso? Porque, não sei se você se lembra, eu fiz um encontro de membros lá na sala VIP de Guarulhos, Terminal 2, e eu anunciei para vocês o dia que eu estaria lá com os membros que foram. Foi o Marcelo Cassini, foi o Anderson, foi o vários colegas do canal, gente de Curitiba, veio gente de Joinville. Nós juntamos lá umas 15 pessoas que veio para tomar um café comigo lá em Guarulhos, Terminal 2, na Plaza Premium Lounge. Naquela ocasião, eu fui lá na recepção e tinha um cara querendo entrar, ele, a esposa e o filho, exatamente na situação que você está me colocando agora.
Eu não lembro qual cartão que ele queria entrar. Só sei que só tinha dois acessos em um e um acesso para o outro. Só que era tudo nome dele. E eu vi ele falando para atendente. A atendente falou assim, pode sim. Então, cara, tudo vai depender da forma que você vai falar. Agora, tem atendente que, que também, por exemplo, hoje tinha um cara lá na sala VIP da Advantage. Ele não era simpático e também não era muito antissimpático. Ele era um cara rígido, fechado, né? Centrado. Eu acho que esse cara não deixaria. Por ele não passaria. Eu fui na BRB de Congonhas e tinha um cara lá de manhã, era 8 horas da manhã. Nossa senhora, o cara muito fechado lá do BRB. Chegava cliente, ele nem olhava para a cara do cliente. Ele ficava assim, para baixo. Nem olhava. Então, eu acho que esse tipo de pessoa vai negar. Agora, você pega um atendente legalzinho, simpático, que está sorrindo, eu acho que ele facilita para você. Você não está cometendo nenhum crime e o funcionário também não está. Porque são cartões diferentes, a sala VIP vai ganhar de qualquer jeito, né? Mas pela prática não pode, tá? Só para eu tô ilustrando isso para você entender como que funciona, tá? É igual aqui no General Prime, que aconteceu. O Clóvis foi na terça-feira, na sexta-feira foi o Clóvis, ele passou pro moleque de rua, deu um acesso de graça e passou outro para ele. Dois cartões no nome do Clóvis, dois acessos. Eu fui e passei quatro acessos no meu nome, tudo no meu nome. Quatro cartões separados, igual você está pedindo para mim aí agora essa informação. Eu passei quatro, tá? Aí aconteceu, o Shane foi, o garçom rígido, grosso, não deixou, o Shane tinha Visa Infinity da Unlimited, tinha o Visa Infinity da XP, Visa Infinity da Porto, Visa Infinity do Unicred. O Shane não pôde passar. Ele tinha o Dunks, o cara não deixou. Falou só um acesso. E pode. A General Prime pode. O cara não deixou. Então, tudo vai depender da forma que você vai falar. Tá bom? Beleza, Pedro? Mariana Lima. Leandrão, Santander e a Porto aumentar. Ah, já lemos, né? Maravilha. Show. José Henrique Caldas Viana, bem-vindo iniciante, show! Maravilha! Leandro Ferreira, Leandrão, mostra as fotos do Cassini em Copacabana. Ah, ele mandou para mim? Vamos ver agora. Lucas Silva, o Dubai First Royal Mastercard é o cartão de crédito mais exclusivo do mundo? É uma pergunta. É verdade que existem cartões que só dá para ter com o convite do banco? Bora lá. O American Express Centurion, ele só é por convite do banco, tá? O American Express Centurion é só por convite do banco. Você pode se autoconvidar? Pode. Mas é dificílimo você conseguir ele, tá? Tanto que você vê Santander Centurion, quantos que tem? Bradesco Centurion, quantos que tem? No meu canal, nós temos 3 membros que tem o Centurion de Santander. Tenho 2 membros que tem o Centurion do Bradesco. 1 membro que tem o Centurion americano. Só pra você ter ideia. Então, os cartões que são exclusivos, é verdade. Bem, você pergunta assim, é verdade que o Dubai First Royal Mastercard, ele é o mais exclusivo do mundo? Vamos lá. O Dubai First Royal Mastercard dourado, eu vou mostrar para vocês qual cartão que ele está falando, tá? Esse daqui. Vou te mostrar para vocês verem. Só a internet abrir, né? A internet tem que abrir. Deixa eu ver se eu pego a imagem. Aqui.
Esse cartão aqui, ele se refere a esse cartão, tá? Esse cartão aqui, ó. Esse cartão, ele é... Essa parte dourada do lado, ele é ouro. Ele é todo feito de ouro. Então, essa parte dourada do cartão, que vocês estão vendo aí, ele é banhado a ouro todo em volta do cartão, tá? Esse Dubai First, ele só é dado para os sheiks. Então, não existe nenhum comentário em rede social ou algum relato que um cliente comum tenha esse cartão. E esse cartão foi criado lá pelos sheiks, justamente pelo Dubai First, para manter a fidelidade desses clientes que são quadrilionários em manter um cartão como esse. Não se sabe a verdadeira regra desse cartão, não se sabe a exatidão de como conseguir esse cartão, porque é um cartão que ele é fechado, não existe imprensa, não existe comunicação de entrega desse cartão, né? Então, por que que ele fala que ele é o mais difícil do mundo ou que ele é somente exclusivo? Porque ele só é dado para os sheiks. Então, é diferente do American Centurion, que tem em todo mundo. Esse cartão não tem em todo mundo. Ele só tem em um lugar. Então, acaba sendo mais exclusivo, porque ele é dado somente para sheiks, né? Que é um Mastercard Black. Tá? Essa figura Royale, ou First, é o nome dado pelo banco. Mas ele é um cartão World Elite Mastercard Black. Tá? Ele, na nossa versão, é o Mastercard Black. Tá certo? W, Leandrão, comprar passagem para beneficiários na Azul vai contar como trecho qualificáveis do Diamante? Sim. Quando vem para Joinville? Cadê o Globes? Vamos lá. A primeira pergunta, se comprar passagem trecho para os convidados, conta como trecho qualificado? Conta, mas não para você, conta para ele, tá? Cada CPF conta o seu. Então, você comprou a sua com ponto, conta como trecho qualificado. Você comprou para sua esposa, para seu filho, conta como trecho para ele, como trecho para ela, tá? Então, não vai somar o dele no seu, vai somar no dele, tá? Então, comprou com pontos, você, trecho qualificado. Comprou para o seu filho, trecho qualificado. É bom você cadastrar sua esposa, seu filho e você. Que aí os três se qualificam, cada um na sua conta. Tá? Por trecho. Agora, multitrecho não se qualifica. Só vai qualificar um trecho. Então, São Paulo, Recife, Recife, Fortaleza. Um trecho. Não é três trechos, é um só. A volta, mais um trecho. Dois. Tá? Quando eu vou para Joinville? Cara, Joinville, eu não quero pagar mais que 3 mil milhas. Eu achei por 5 mil. Eu achei caro. Então, eu só vou quando eu achar por 2. Como eu não estou com pressa, vai surgir em qualquer momento, eu vou pegar Joinville, né? Mas, por enquanto, eu não tenho tirado Joinville ainda. Tá? Cadê o Clóvis? Vamos lá ver onde que ela está. Onde que é a... Ah, olha lá. Aqui, olha lá, Bar Petra. Ô, advogado cachaceiro, viu? Nunca vi isso na minha vida. Esse advogado é terrível. Ô, advogado terrível, viu? Não é fácil não, viu, W? Só você, viu? Diego Alcântara. Leandrão, solicitei a segunda via do meu vizinho de caixa com uma alteração em meu nome no plástico. O rapaz falou que precisaria mudar meu sistema para em 3 dias voltar a solicitar a segunda via. Confere? Confere que a Caixa Econômica, não sei se já viu, quando você vai fazer uma solicitação de seguro-desemprego ou você vai fazer alguma abertura na conta, a Caixa ela olha até a vírgula que coloca entre você e o seu... Por exemplo, seu nome é Diego Alcântara Silva, seu pai é Diego Alcântara Silva Júnior.
ele olha a vírgula que está entre você e seu pai e sua mãe. Se não bate, eles pedem para você refazer. Uma vírgula errada na caixa, eles te bloqueiam. Porque a caixa é um banco público. E eles prezam que não pode existir uma vírgula de erro. Né? Então, esse prezo que eles têm pelo o sistema e a conferência é minucioso. Então, o que ele está fazendo é o que é praticado. Eles não aceitam uma vírgula sequer. Então, se houve uma alteração, tem que alterar tudo. A caixa é assim mesmo. Tá? Deixa eu ver as fotos do Marcelo Cassini que está falando. Lá no Copacabana Palace, vamos ver. Vamos ver o Cassini lá no Copacabana Palace, hein? Vamos ver. Vamos ver. Tem música, deixa eu ver. Eu tô assistindo. Eu achei que você estava assistindo. Pera aí. Eu achei que vocês estavam vendo comigo. Eu tô vendo sozinho. Pera aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Para de chorar, Juliano. Olha que bonito. Olha lá. O Anderson usou o Visa Infinity dele. Eles não estão se hospedando lá não, tá? Eles estão se hospedando... Opa! Virou minha câmera, peraí. O que aconteceu? Olha! A câmera virou. Peraí. Será que acabou a bateria? Deixa eu ver. Ai, acabou a pilha. Deixa eu ver. Ixi. Peraí, gente. Pera aí, galerinha. Voltamos. É, passou do horário, né? Quando acontece isso, que passou do horário. Ah, é legal, hein? Eles estão curtindo lá em Copacabana, hein? Maravilha. Pedro de Francisco.
Obrigado pela informação do Brasil, acredito que nós conseguimos acessar, mas tenho uma viagem internacional com a família, acredito que não conseguirei. É, com a família lá fora do Brasil é difícil. O que, que eu te aconselho? Emite cartão adicional. Emite cartão adicional que você já pode usar. Né? Da XP, por exemplo, são 6 adicionais. Emite é de graça. Né? O do Unicred, eu acho que vale a pena você emitir um adicional do Unicred para sua esposa. É, não sei quem que vai com você, seu esposo, não sei quem está indo com você, Pedro, mas dá para você emitir um cartão adicional, depois você cancela. Tá? Emite o cartão adicional e cadastra a pessoa você mesmo no aplicativo. E aí você usa os acessos para entrar todos vocês, por exemplo. Você cadastra no aplicativo dele, para ele, os 4 acessos da XP ou 2. E rapidão. A XP entrega muito rápido. Tá? Você vai quando? Você não falou quando você vai, né? No Brasil, não, tá? Mas faz isso, pede o adicional da XP ou o adicional do Unicred, dá para ele, só para cadastrar. Aí depois você cancela, só para fazer a sala VIP. Beleza? Show! Gente, agora sim, 21 horas e 48 minutos, horário de Brasília. Chegamos ao fim aqui.